O tamanho da cabeça do cachorro, gente. Vai. Começou mais um vídeo aqui no canal. E hoje, gente, como vocês viram no título, comprinhas da Shein. Só que dessa vez, meu amor, não é pra mim, não é pras meninas. É pra Lola! Dessa vez não é pra Lola. O que eu tô fazendo aqui também, Lula? Aqui tá friozinho, aí a gente resolveu pegar um urso aqui pra ficar junto. Ai, que eu sou muito linda, mãe, linda. Enfim, o maridão tá aqui, então é porque são coisas masculinas. Eu fiz uma escolha lá pro Gabriel, não abri só nada. Isso? Só isso aqui. Meu Deus. Não abri nada ainda, vamos abrir tô juntos. Tô feliz, tô feliz. E vamos ver se eu vou gostar e se ele vai gostar também, né? Bora ver. Vamos começar... Ó, o tamanho da sacolona. Uhum. Gostei já da cor da logo. Nossa, uau. Que massa. Uau! Uau, olha, uma jaqueta de sarja. Muito bonita. Gente, linha aqui na barra, zíper, toda forradinha dentro. Olha. Cara, perfeito. Tipo assim, é pra usar, não precisa estar muito frio. É. Dá pra usar com casaco por baixo, aqueles de, é, né? De capuz. Desce, mano, desce. Tá atrapalhando. Linda, linda, amei já. Asmei. Vou usar. Já. Não gostei, asmei. Nossa, muito massa. Aham. Uhum. Nossa, perfeito, cara. Tipo, ficou exatamente, olha. Não, aqui aí não tem como não ficar. Cara, não, não ficou apertado aqui. Vai ter que usar só com uma camisetinha, né? Sim. Não dá pra usar com moletom. Nossa, deixa eu me ver no espelho também. Linda, né? Aham. Uhum. Nossa, adorei, mano. Porra. Gostei que ela é mais curtinha também. Number two. Você tem que colocar tudo já. Ah, olha. Gostei desse vídeo, faz mais. Que eu te beijo. Olha, mais uma jaqueta. Caraca, bicho. Olha essa que linda. Nossa, gostei. Também é parecida com essa. Parecida com retilinha aqui, retilinha na barra. Nossa, cor bonita. Uma cor diferente, assim, né? Esse marsala vindo. Caralho, mano. Toda forradinha dentro também. Uhum, tem bolsa aqui? Tem! Nossa, eu amo quando tem bolsa aqui. Maravilha. Nossa, não tem que usar também agora. A gente vai gravar tudo, né? Nossa, adorei. Próximo. Carinha. Mais uma? Eu cara, amei. Cara, eu tô rei dos casacos agora. Cara, eu amei. Se tu não... Ah, não era bem isso. Uma jaqueta flanelada. Ah, é legal que ela é mais leve, né? Não é super pesada. Dá pra usar por baixo. Assim. Não, mas essa aqui já foi a melhor, minha preferida, por enquanto. É, essa daqui eu imaginei que ela seria toda flaneladinha, não ia ter esse camelado aqui. Quem esse aqui. Quem só tinha aquela jaqueta jeans o tempo inteiro, então, né? Agora eu tô... Esse aqui é tipo assim, pra que, tipo assim, pra te parecer mais... Homenzão, assim, hominho. Por que tu pegou na minha barba aqui aí? Hominho? É, então, entendi. Ó, essa é de hominho, amor. Olha esse tricô, mano. O que animal, lindo. Hein? Olha o toque dele. Cara, que delícia. Que é. A alta qualidade, de verdade. Porra. Tipo, parece aqueles da Zara, sim, real, uh-huh. Sabe? Nossa, incrível mesmo. Nossa, muito bonito. Cara de hominho, sabe? Tá de usando. Cara de hominho. Falar com sapatênis. Ó, mais uma pra ser uma minha. Cara, tá vendo que eu quero que seja. Tô vendo, tô entendendo já. Mas tu acertou muito nessa. Só essa jaqueta aqui. Já foi. Ah, amor. Não, mas eu gostei disso. Dá pra usar por baixo, cara. Inclusive. Bem muito quentinho, bom. De tricôzinho. Uhum. Dá pra usar com camisa de gola. Assim. Sim, animal. Bem arrumado. Bem bonito. Um tricô bem gostoso. É, gente. É. Bem... E é tipo assim, ele estica camelada. Pelo jeito, assim. E aí, legal. Vai ficar bem justinho, vai ficar bem elegante, bem estiloso. Ah, esse eu amei, gente. Olha esse aqui. Caramba, amor, tu fez o minha guarda-roupa, né? Meu guarda-roupa. Olha que gostoso. Muito bom. O tecido. Muito bom. E é uma excelente, tipo, é aquele tecido, não é aquele moletomzão, sabe? Não, dá pra usar por baixo de... por baixo de um. Sim, tipo assim, dessa aqui, por exemplo. É. Tipo assim, quando um tiver dia de frio. 13 graus, por exato. Aí. Daí fica um pouco mais quente, daí eu tiro essa, mas eu ainda tô com a camisa comprida. Eu sei, ele vai gostar até eu. Lindo. Não, adorei. Lindo, lindo, lindo. Tô achando que eu peguei não, algumas não é, não, coisas erradas. Ó, porque esse aqui, ó, veio... Não é esse aí, porque... Era esse? Aí, eu ó. Não lembro. Ó, esse então, aqui é todo... Esse é o certo. Esse é o certo. Esse tá lindo. Eu adorei. Muito lindo, foda. Perfeito, todo flaneladinho, gente. Até com essa calça, mano, que bonito. Vai ser bom pra festa junina agora, né?
Eu sabia que ela ia fazer essa cara. Pior que dá pra usar, faz de brincadeira fingir. Muito massa. Lindo, cara. Muito legal, dá pra usar aberto também. Essa eu gostei mais do que aquela outra de capuz. Mais uma xadrez. Caramba, fica bonita jaqueta, né? Nossa, gostei dessa dele. Olha que cor linda. Caraca. Essa aqui, ela não chega a ser flanela. É o tecido mais flaneladinho, mas não é grosso, sabe? Essa, nossa, essa tá muito bonita. Muito bonita mesmo. Ela é mais fininha. Muito bonita mesmo. Asmei. Eu só vi agora. Porra, tem mais coisa, amor? Mais duas sacolas. Tem calça também? Ah, resposta recebida. Mas não sei. Não gostei. Bora ver. Não sei, esse aqui é um kit que vem em duas, na real. Aí vem essa aqui, que é begezinha. É tipo uma lona. É, tipo, é um poliésterzão. Pensei que era mais sarjado, assim. Você tá parecendo pequena. É, parece pequena. Né? Mas vamos testar. O que mais? Nossa! É que eu vi que tem mais uma sacola ali, né? Você tá gostando? Claro, todas eu gostei até agora. Mesmo? Claro. Só com o Mega da Mesmo? E a última. Calça. Olha lá, última, velho. Eu não tenho nada parecido. Essa é uma calça carga. Ó, e é uma. Tipo um jeans, né? Essa é tipo jeans. Ela é jeans, gostei, né? Mas isso você chama cargo? Essa calça? Mesmo é cargo essa... por ser isso aqui, ó. É tipo uma jogger, a modelagem. Mas aí tem bolso cargo. Só. Né? E o. Gosto. E ela é jeans. Que eu não coloco nada nesse bolso. É, não. Achei linda. Eu gosto de. E ela combina, tipo, com tudo. Sim, ela é bem parecida com o que eu tô aqui, né? É. Legal. Uhum. E eu achei ela muito bonita, tá, gente? Só acho que esse cordão deveria ser preto, na real. E essa aqui é uma modelagem grande, porque, ó, ela é um M. E ela, M? É, ela é maior, porque na China é PMG. Só. Enfim, gostei muito, parece muito, pequeno. Muito dessa calça. Eu acho que, assim, ó, de tudo que veio, são 11 peças, entendeu? 11 peças aqui. De tudo que veio, eu acho que eu fiquei meio assim com 3 peças. O restante eu amei real, assim. Muito bom mesmo. E, gente, tudo com preço muito bom. Muito bom. Aquele preço lá que vocês sabem. Eu queria falar uma coisa pra vocês, né? Tô vendo muito vídeo no Instagram, no TikTok, de algumas blogueiras, influencers, falando sobre a compra na Shein. Sobre por ser muito barato. E, gente, assim, ó, no Brasil tem um monte de marcas ricas, caras. Zara, por exemplo, é tudo 100% importado, 100% Ásia. Tem um monte de marcas de luxo. Eu trabalhei numa marca caríssima que importava uma jaqueta por 20 dólares e vendia a 500 reais. Então, quem importa acaba lucrando mais, mas o trabalho do chinês lá da Ásia continua sendo barato. A mão de obra lá é barata. É muita gente costurando, é tipo assim, é uma profissão de costura. Então, é quem paga mais barato, sabe? Versus qualidade. E o que acontece da China é que vem direto pra gente, sabe? Não tem intermédio ali. A gente tá vendo que vale a pena, porque são roupas legais, diferentes, da moda, sabe? Que a gente consegue comprar, se vestir estiloso e é muito acessível. É que o que a gente normalmente fazia com as coisas daqui é pagar o intermediário, né? Com essas empresas, com a internet e tal, a gente simplesmente compra direto da fonte, direto, basicamente. Né? Então, sem dar lucro para o importador, digamos, né? Então, se vocês quiserem comprar lá, o meu cupom ainda é válido, Curvelo 15, as peças já são bem baratas. A escola boas, tá? Muito boa boas. Eu indico vocês rolarem, a meia peça, rola para baixo e vê várias fotos de pessoas reais vestidas. Você olha como que chega, como que é, será que é o tecido mesmo? Porque várias peças eu olhei assim, gostei. Eu ia olhar para baixo lá e eu via que o tecido não era bem aquilo que eu queria. E aí, sabe? Então olhem bem certinho e vale muito a pena. E o cupom Curvelo 15 tá valendo, dá mais 15% de desconto. E é isso, gente. E chega, né? E chega rápido. É, apesar de vir da China, acho que 15 dias, 20 no máximo, tá aqui. Peçam mais vídeos com roupa pra homem, que daí eu ganho mais roupa. Obrigado. Faz o teu canal. Não é nada, teu canal. Quero de presente. E é isso, gente. Se você curtiu esse vídeo, deixa seu like, mostra aí pro mozão. É, as peças que você que vê que eles acharam. Mostre você, homem, não sei se tem muitos homens assistindo. Mostre pra sua esposa, manda assim, olha amor, que legal. Ai, que linda, que manda pro marido. Olha que massa. Pô, o Gabriel é fica com as roupas novas. É. Entendeu? E é isso, gente. Deixe seu like, comenta aqui embaixo, se inscreva no canal e a gente se vê no próximo vídeo.